Ooh. Destroy the drones or lay low. Just don't let them spot you.
Bem, isto ao telefone. Ao telefone e estar aqui. É, boa. Queres deixar um cá em baixo? Take out Mason Dungan. E o cara se está cheio de gajos aqui, mano. Olha, estamos de onde é que eu estou a levar tiros, pá? Olha, eu ali morto. Ah, se calhar deve ter feito isto tudo. Ele já sabe onde é que é para ir e o caraças. Não, não, não. Drop off. Estás é um bocado lagado, Zé. Só um bocadinho, mas pronto. Não, não gosto de ter essa cola. Está um bocado lagado o gajo. Pois agora não consigo acceder ao mapa, é, para saber onde é que é aquilo. Quer dizer, também não. Também tenho um destes, acho eu. Já, tenho um carro destes. Não sei onde é que ele está, mas está para aí perdido alguns. Ali para as docas. É, yeah, que ele está a apontar. Ih, caralho. Olha, isso vai de férias, pá. Meu Deus. Quer já andar, meu Deus. Bem, bem, bem. Para não chegar até ao fim, mas pronto, não está mal. 15 mil biscas!